vocês me deixam começado, seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e me segue no Instagram, Morris Games, que eu faço inscrito, muito bom, muito épico, muito boa. Hoje a gente vai dirigir um vídeo mais horrorizante, cara, né? As lendas do Minecraft esquecidas. Eu achei esse canal aqui que ele grava vídeos lendas de Minecraft, também coisas de dicas. Mas eu já parei um vídeo, que é um multistador. Que é um vídeo, cara, esse bem, esse vidinho aqui, tá vendo? Onde que eu tô mostrando minha bolinha, é esse vídeo que a gente vai ver, galera. É muito medo, galera. Tá muito medo. Vou ter baixado o volume aqui, galera. E tá em puxando inglês, tá bom? Deixando aumentar três vezes. Vamos um pouquinho, galera. E vamos esperar aqui, galera. Tá, vamos tirar essa coisa daí, gente. Começou. Vamos voltar no zero, galera. E aí, pessoal do YouTube, beleza? Estou aqui passando o começo do vídeo pra agradecer. Tô passando o começo do vídeo. De uma semana, caraca, muito bom. Então continua assim, se inscreva aí. Tá, gente, o vídeo vai ser rapidinho, porque... Ó, outra muito vídeo. É 5:20 e 24. Vocês querem de lenda pro próximo vídeo. Mega do vídeo, galera. Tá legal, galera. Então, galera, vamos ver aqui o vídeo. Deixa a câmera rápida também, pra o vídeo ficar mais rápido. Vai ser 2x2, né? Um top. Isso parece ser muito normal. Nós tivemos que pegar madeira, craftar algumas coisas, pegar pedra, fazer uma fornalha e construir uma casa. E etc. Mas, em um certo ponto, nós tivemos que voltar pra casa. E, de repente, o tempo tinha mudado para o dia. Aquilo foi muito estranho porque não era normal de acontecer. Isso aqui foi a gravação do Minecraft de 2014. Como vocês podem ver, tem dois jogadores jogando aqui. Vamos pegar aqui a madeira como de praxe. E entrou aqui no Minecraft dele, ó. 1.14. As texturas mudaram. Você pode ver a textura da terra, um pouco da textura da madeira hoje em dia é diferente. Não muito, mas com certeza a resolução aumentou. Tá bom. Será que leva no vídeo dele, ó? Tá, ele vai construir uma casa. Chuva? Ó, tá muito rápido, né? Como pode ver, 2x2. A gente tá muito medo, galera. Ficou tarde de ficar tão indo pra trás, galera. Tanto medo que dá no vídeo. Pra não vir nem vídeo, né, galera? Eu levo aqui pra trás sem querer, galera. Tão medo que tá, velho. É tão medo, gente. Mas tão medo que tá pra até... Não vê esse vídeo, galera. Eu não tô fazendo nem ver o vídeo. E você também não pode estar bem que você não quer nem ver o vídeo, né? Tanto medo que dá. Até pega, pôs aqui o vídeo. Tem desculpa aí o barulho da rua, porque... Eu tô... aqui carregando o celular. E eu tô aqui perto da janela, cara. Então, dá pra ouvir um pouquinho de barulhinho, tá bom? Mas não liga pra isso. Mas, mesmo assim, é bem estranho. Então, teve um momento que meio que isso aconteceu. O VLF foi teletransportado pra Dona em 2005. E meu amigo começou a dizer que aquilo era um villager. Nessa Villager. Villager, galera. Tá bom? Aí vai escrever um site. E, gente, o canal tá no primeiro link de edição. Não no seu link, tá bom? Mas acho que não colocar, não. Gente, mas é só esse aqui, galera. Olha aqui, ó. O nome do vídeo. Que isso? Que coisa é essa? E, ó. Se você gostou, se inscreva no canal. Vou ter muito mais pra ver. Voltei pra minha casa. Ó. E fiquei lá. De repente, quando eu me viro, eu me deparo com essa criatura aqui. Olha. Eu não sabia o que fazer. Se eu fugia, se eu matasse essa criatura, então eu apenas encarei. Encarei. E fui expulso do jogo. Então, basicamente, a história é essa. E, galera, que tá muito medo. A criatura já olhou pra ele. Então, esse foi o vídeo estadual, galera. Que medo que dá mesmo, galera. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like no canal. Tchau.